Como melhorar sua coordenação motora para atacar e defender ao mesmo tempo? Um treino para você realizar sozinho ou no Mujong, o boneco de madeira do Wing Chun? Para você que me conhece, eu sou Shifu Flávio da família Yonsan e seja bem-vindo ao Dragão Eterno. Saudações, dragões, sejam bem-vindos a mais uma aula. Hoje eu vim trazer para vocês um treino que você pode realizar sozinho ou no boneco de madeira. E o treino é Sanfaimei, que seria as três palmas, também conhecido como o triângulo Paxal. O Wing Chun é conhecido por defender e atacar ao mesmo tempo, a sua coordenação motora. Então, para começar essa aula, vocês vão abrir a guarda, abre a base, em guarda, vocês vão trabalhar Tamsal, Paxal, Gaonsal, volta em guarda, rodou, Tam, Pax, Gão. Você já conhece essa defesa. O problema aqui é que nós vamos fazer logo um treino para que você treine coordenação motora. Então, Tamsal, Paxal, Gamsal. Como vocês podem ver, nós estamos desenhando um triângulo aqui. Por isso, um triângulo do Paxal ou Sanfaimei, as três palmas. Novamente, Tamsal, Paxal, Gamsal. Tam, Pax, Gam. Até aqui está muito fácil. Vocês têm que concordar. Então tá, vamos piorar um pouquinho a situação, passando para Tamda, Tamda, Pacda, Pacda, Gamda, Gamda. E deixa isso então mais fluido. Tam, tam, pac, pac, gam, gam. Tamda, tamda, pacda, pacda, gamda, gamda. Muitas pessoas vão ter dificuldade com relação às mãos. De vez em quando, o ataque vai inverter e vocês vão acabar fazendo isso. Aconteceu isso com você em algum momento? Deixe sua resposta nos comentários. Então, mais uma vez, tam, tam, pac, pac, gão, gão. Um detalhe aqui. Quando vocês fazem tam, tam, aqui vem a parte tricky, que seria uma pegadinha. Cuidado aqui na passagem. Pac, essa mão aqui vai passar por baixo. Pac. E a mesma coisa vai acontecer aqui. Primeiro, libera o caminho sem recuar com a mão aqui do Paxal. Vocês não vão vir para cá. Vocês vão passar por baixo, libera o caminho. Gaunda. Novamente, gaunda. Muita gente erra isso aqui. Tam, tam, pac. Essa passagem daqui passa por baixo, pac, da. E novamente, libera o caminho. Gaunda. Por que liberar o caminho? Porque senão vocês vão querer baixar a guarda e vão perder o timing do contra-ataque. Vocês não querem perder esse timing. Vocês querem liberar para poder atacar logo em seguida. Então, novamente, vocês estão aqui, libera e ataca logo em seguida. Comecem devagar e vão acelerando aos poucos e tem o próximo passo em que vocês vão trabalhar aqui. Tam, pac, gaun. Tam, pac, gaun. Percebendo que agora nós não reproduzimos os dois lados, de um lado tam, de um lado tam. Nós fomos diretos. Então, as defesas estão todas para a direita. Tam, pac, gão. Aí a gente vai inverter tudo para a esquerda. Tam, pac, gão. Novamente. Tam para a direita. Pac para a direita. Gão para a direita. Novamente. Tam para a esquerda. Pac para a esquerda, Gaon para a esquerda. E como eu falei, vocês podem reproduzir esse treino no boneco de madeira. Então, primeiro vocês treinam no ar e quem possui um Mujong ou algo similar, novamente, Tam, Tam, Pac, Pac, Gaon, Gaon. O importante aqui é não defender com a ponta dos dedos, o Tam, nem com o polegar, e nem tentar jogar o boneco para fora. Vocês têm que ir para frente com o tam, depois vão para frente com outro tam,
O pack para frente, usando a palma da mão, um erro comum é fazer mão de concha e tentar agarrar o boneco. O pack, vocês não querem agarrar, vocês querem empurrar. Pack sal, empurrar. Pack, empurrar, sal, mão, mão que empurra. E se você quer saber a tradução de outras defesas, confere o e-book que está na descrição ou no primeiro comentário fixado. Vai te ajudar a entender melhor a nomenclatura do Wing Chun. Então, novamente, o Gao Sao, colher, a mão que colhe, colher por quê? Imagina que vocês vão pegar um legume, um vegetal, uma cenoura. Tem a cenoura enterrada, tem um cabinho dela para fora. A parte verde, vocês vão pegar e colher. Justamente essa mão aqui. Por isso, Gao Sao, Gao Sao. Vocês querem pegar a parte macia do antebraço, a parte que tem músculo, e não a parte com osso, porque senão vocês vão bater osso contra madeira, vai machucar. Aqui sendo madeira, poderia ser a canela do meu adversário, poderia também ser o antebraço, poderia ser uma parte dura do meu adversário. Então, usa a parte do músculo aqui. Gao Sao. Então, novamente, vamos voltar para a parte da coordenação motora, em que vocês vão trabalhar justamente tam, tam, pac, pac, gão, gão. E aí vocês repetem tandá, tandá, pacdá, pacdá, gandá, gandá. E vocês ficam nesse ciclo treinando num boneco de madeira. Isso vai fazer com que vocês tenham mais fluidez e que vocês fechem a linha nas passagens. Porque como o braço aqui tem pouco espaço para dois braços, me obriga a fazer essa passagem corretamente, além de me trabalhar a coordenação motora. E vocês podem fazer também como eu fiz anteriormente. Tam, pac, gambá. Agora eu vou inverter. Tam, pac, gambá. Mesma coisa. O que vocês trabalharam no ar, vocês podem trabalhar num boneco de madeira de vocês. Antes, não me esqueça, não deixa de se inscrever aqui no canal. Ative as notificações, assim você fica sempre por dentro de novos vídeos que acontecem nas segundas, quartas e sextas. Não tem um boneco de madeira? Não tem problema. Vamos supor que meu boneco não tivesse um braço? Ou que, na verdade, ao invés de um braço, fosse apenas um pino na parede, um pedaço de PVC, um pedaço de cano amarrado numa árvore. Ou talvez seja o galho de uma árvore que está aqui, disponível para mim. Eu posso sim trabalhar da mesma forma aqui. Talvez não tenha um braço de baixo, não tem problema. Então, eu não vou trabalhar com isso aqui, meu gansal não vai aparecer. Mas eu poderia botar um segundo pino, poderia fazer alguma coisa assim. Então, não precisa necessariamente ser um mudjom. Você consegue adaptar. Então, novamente, tendo apenas um braço, vocês conseguem trabalhar. Estou fazendo aqui como se não tivesse. Vamos até mesmo tirar o braço, por demonstração. Vocês podem trabalhar da seguinte forma, sem problema. O importante é treinar. Mesmo que você não tenha as melhores condições, vocês podem trabalhar com aquilo que você tem. Oi. Alô, tô gravando aqui. Cupom novo? Ah, tá certo então. Então, pessoal, ontem, 1º de setembro, foi o dia do profissional de educação física. E sendo eu graduado em educação física, esse é o mês do profissional de educação física. Então, utilize o cupom que vai aparecer aqui na tela para ter 20% no nosso treinamento Kung Fu Wing Chun. Essa é uma excelente oportunidade para você aprender Wing Chun, mesmo que você não tenha uma academia perto de você. Você terá acesso a um grupo exclusivo para retirar suas dúvidas e podemos fazer também uma análise do seu treino. Dessa forma, será muito mais eficiente o seu aprendizado, pois você terá alguém te guiando, corrigindo os seus erros. E você terá 7 dias de garantia para testar nosso curso e se você não gostar, se você ver que não é para você, você pode pedir um reembolso. O link para o nosso curso vai estar no primeiro comentário fixado ou na descrição. Bom treino para vocês, pratique o Sanpai Mei. E depois que vocês pegarem o jeito que tudo começar fluido, assiste esse vídeo aqui, porque provavelmente muitos de vocês têm dificuldade de explodir o soco do Wing Chun e esse vídeo vai te ajudar. Como sempre, agradeço pela audiência, nos vemos no próximo vídeo. Zaijian!